Moro, o juiz do conge e da prisão sem provas. Errael Mano, o jogador de futebol, não sabe cantar um hino nacional. É aceitável. Tudo bem que o médico não saiba as fases da lua, mas o astrólogo tem a obrigação de saber. Um advogado, um juiz e um procurador têm a obrigação de conhecer a palavra cônjuge, que é do cotidiano do direito, desde a faculdade. Moro chamou cônjuge de conge por duas vezes. Não foi um erro de pronúncia, foi falta de conhecimento. E Moro é casado com uma advogada, Rosângela Moro. Moro, por sua arrogância, quando é audiência, disse para o advogado José Roberto Batóclio, abre aspas, faça concurso para juiz e assuma então a condução da audiência. Mas quem manda na audiência é o juiz. Então o advogado manda Moro passar na prova da OAB. Fecha aspas. Moro não tem a carteirinha da OAB. Ao que parece, não é uma exigência para ser juiz. Sérgio Moro recebeu os títulos de mestre e doutor em direito pela Universidade Federal do Paraná em um período de 3 anos, entre 2000 e 2002. Apesar do tempo considerado curto, não há nada de errado em relação a isso. Moro não cumpriu os 3 anos de experiência exigido para virar juiz. Abre aspas. Essa regra, porém, começou a valer a partir de 2004, apenas após a aprovação da emenda constitucional número 45. Moro começou a carreira como juiz substituto em 1996. Fecha aspas. Temos que ficar atento, pois Moro cogita ser ministro do STF, que, entre outros quesitos, exige profundo conhecimento do direito. Além disso, Moro mostra desprezo pelas regras do direito. Por exemplo, aplica a prisão com base tão somente em delação premiada, quando se sabe no direito que a delação premiada é um instrumento que, através da colaboração do réu com a justiça, pode assim diminuir sua pena, mas continua sendo a palavra de um criminoso. E para ter validade, precisa ser acompanhado por prova material. E Moro não é um juiz seguro quanto à aplicação do direito, pois nos Estados Unidos diz que caixa 2 é pior que corrupção. E no Brasil, diante de um réu confesso, o ministro Onyx Lorenzoni disse: ele já admitiu e pediu desculpas. Estranho como o juiz com esse perfil tem estado à frente de casos como o escândalo do Banestado, que envolveu R$ 500 bilhão, a mãe de todos os escândalos, maior que o Mensalão e o Petrolão, e com um agravante, um escândalo exclusivamente tucano, e nenhum deles foi preso. E Moro também chefiou a Lava Jato, que investiga a Petrobras. A operação prendeu diretores, gerentes, confiscou bens e dinheiro roubado. Mas isso somente na gestão do PT na Petrobras. Pois na gestão do PSDB, nem o tucano Aécio Neves, recordista em denúncias na Lava Jato, foi preso. E como deboche ainda cobra arrependimento de Lula. E o ex-presidente Lula foi preso pela Lava Jato a partir de uma denúncia sem provas, só com convicção. Rio de Janeiro, 6 de abril de 2019. Se você gostou do vídeo, inscreva-se em meu canal e deixe seu comentário. Oh, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união.